Olá, ah, boa noite. Acompanhe com a gente as notícias do governo federal em mais uma edição do Repórter NBR. A recu recuperação e reinserção de dependentes químicos e ações de prevenção ao uso de drogas estão entre os temas que serão discutidos na Semana Nacional de Políticas sobre Drogas, que vai ser realizada em junho aqui em Brasília. O repórter Pablo Mundim tem detalhes sobre essa programação. De 19 a 26 de junho acontece a Semana Nacional de Políticas sobre Drogas e o governo federal tem garantido recursos ao atendimento a essas pessoas. Para falar sobre o tema, eu converso com o secretário nacional de Políticas sobre Drogas, Humberto Viana. Boa tarde, secretário. Obrigado por participar aqui conosco na TV NBR. Quais são os investimentos assegurados pelo governo e quais são os projetos para enfrentar o consumo de drogas no Brasil? Bom, nós temos já assegurado 100 milhões para atender a comunidades terapêuticas, que são recursos oriundos do Ministério da Justiça, do Ministério do Desenvolvimento Social e do Ministério da Saúde. Esses 100 milhões, tem 13 milhões também separados para contratos já realizados e que a gente dá continuidade no decorrer desse ano. Outras atividades é, se refere à capacitação de professores. Nós estamos com o portal Aberta, que assegurará 7 mil professores que estarão engajados em, na capacitação para que a gente possa multiplicar e através da educação a gente conseguir sensibilizar famílias, professores, as comunidades. Para que a gente possa enfrentar a questão da droga no país de uma forma muito consciente, muito madura, mas sobretudo tu, sobre que traga resultados. Sobre as comunidades terapêuticas, quais são as vantagens em relação ao tratamento para os usuários? Esse, essa questão a gente considera que é importante que a gente possa tratar da seguinte maneira: tanto o tratamento convencional, quanto o de através das comunidades terapêuticas, nós não vamos separar nenhum deles. Onde estiver dando certo comunidade terapêutica, nós vamos adotar e vamos incentivar. E onde estiver dando certo a abstinência, nós vamos também fazer. Portanto, é preciso só que haja entendimento. E nós não vamos fazer nenhuma divisão para atender isso. O que importa para nós é atender a população. Se há resultados em determinadas regiões do país com a comunidade terapêutica, nós vamos incentivar isso. E se há resultado através da abstinência, nós vamos também incentivar. O importante é esclarecer que tem casos que é muito importante a atividade da comunidade terapêutica, que tem casos que vai ser direto para a abstinência. As pessoas precisam entender isso para não ficar polemizando que um é melhor que o outro. Não se trata disso. Nós vamos tratar isso profissionalmente. Será feito um acompanhamento por parte do governo em relação aos resultados apresentados por essas comunidade, comunidades é, esse é um aspecto muito importante da nova política, da atual política sobre drogas, que foi uma portaria interministerial que juntou todos esses ministérios que têm participação orçamentária para enfrentar a política sobre drogas e que definiu o papel de cada ministério e, sobretudo, um comitê gestor. Esse comitê gestor terá também a atribuição de avaliar os resultados desse novo formato. Anteriormente, isso era feito de forma isolada, por ministério. Agora, os três ministérios se juntaram e fizeram toda a portaria. Isso foi amplamente discutido, inclusive com a participação de diversos segmentos comunitários, para que a gente pudesse ter um formato ideal. Necessariamente, o que é que vai ocorrer? Nós vamos ter mais adiante a necessidade de rever. Não existe plano estanque. Ele tem que ter flexibilidade para que a gente vá ajustando. E, sobretudo, porque todo o edital da, do, da comunidade terapêutica para esse trabalho teve a participação dos órgãos de controle. A gente não tinha indicadores de resultado, não tinha dados, a fiscalização tinha dificuldade. Então, houve um entendimento que envolveu vários segmentos do governo para que a gente chegasse a esse modelo de edital. É um bom teste, mas acredito que ele já esteja bem adiantado. Em relação a esse edital, quais são os principais pontos apresentados e quais são os critérios para essas comunidades terapêuticas participarem? O edital é muito extenso, mas basicamente ele tem que ter um corpo terapêutico, tem que ter um programa, tem que ter uma base, tem que estar é, com todos os documentos referentes à vigilância sanitária, corpo de bombeiros, enfim, são várias coisas, mas basicamente ele precisa ter um programa terapêutico. Para que seja avaliado ou que seja é, comparado com o que é exigido no edital e um corpo técnico que seja à altura para poder absorver essa, essa questão. Obrigado, secretário, pela entrevista. Eu volto com vocês no estúdio. Na internet, no site do Ministério da Justiça, você encontra mais informações sobre a Semana Nacional de Políticas sobre Drogas e também sobre os editais para as comunidades terapêuticas. E o governo federal vai liberar recursos para a segurança pública em todo o país. O Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, BNDES, divulgou hoje as regras para financiar as ações. Nós lançamos o BNDES Segurança, é uma linha de financiamento para apoiar a segurança pública. É, na verdade, nós estamos regulamentando. O presidente Temer já lançou essa linha em março, no valor de 42 bilhões, e hoje nós regulamentamos. É, o valor a ser usado em 2018 são 4 bilhões para é, compra de equipamentos e 1 bilhão para projetos estruturantes, né, que vai mexer com a inteligência da segurança do município ou do Estado. Desde 2015, quase 50 mil venezuelanos pediram a regularização para permanecer no Brasil. Os dados foram divulgados nesta segunda-feira pelo Comitê Federal de Assistência Emergencial, criado em fevereiro deste ano para acolher os imigrantes que chegam ao Brasil fugindo da crise política, econômica e humanitária na Venezuela. Segundo o balanço apresentado ao presidente Michel Temer, no primeiro trimestre deste ano, nove abrigos foram construídos e 4 mil imigrantes acolhidos. Além de alimento e assistência social, os venezuelanos também recebem cuidados com a saúde. Mais de 9 mil passaram por atendimento hospitalar e receberam vacinas, como a de sarampo e cachumba. Uma força-tarefa também combate o trabalho escravo, confecciona carteiras de trabalho, além de ações de inserção no mercado, como orientação à língua portuguesa. Estamos dando um tratamento na fronteira de triagem, estamos dando assistência médica, estamos providenciando na documentação. Isso faz com que se tenha uma migração ordenada, não é algo desordenado. Por certo que o governo federal não vai se furtar. De contribuir, como já está contribuindo através do Ministério da Saúde, do Ministério do de Desenvolvimento Social, de várias áreas do governo, já está contribuindo com o governo do Estado e com o governo municipal. Para os próximos meses, está previsto o transporte de cerca de 300 venezuelanos para Cuiabá, no Mato Grosso, Manaus, no Amazonas e São Paulo. Em nota, o Itamaraty disse que lamenta profundamente que o governo venezuelano não tenha atendido aos repetidos chamados da comunidade internacional pela realização de eleições livres, justas, transparentes e democráticas. Afirmou que o resultado das eleições aprofundam a crise política e humanitária no país vizinho. Mesmo assim, o governo brasileiro reafirmou o compromisso humanitário com os venezuelanos e disse que o Brasil vai continuar atuando em favor dos direitos humanos. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Uma boa noite para você. E continue com a gente na NBR e a TV do Governo Federal. Música